It's a great joy to be with you all. É uma grande alegria estar com todos vocês. And I'm speaking this afternoon about communion in the charismatic renewal. Essa tarde eu vou falar sobre a comunhão na renovação carismática católica. And I feel as if over the last few days I've really been living this communion. E eu sinto que nesses últimos dias eu realmente tenho vivido nesta comunhão. I arrived on Thursday and I went down to Pelotas. Eu cheguei na quinta-feira e fui até Pelotas, no sul. For a meeting with some of the national leaders in the charismatic renewal. Para uma reunião com os líderes nacionais da renovação carismática católica. With the bishop, Archbishop Tavera. Com o arcebispo Dom Tavera. We traveled here together this morning. Viajamos para cá hoje de manhã juntos. And now I can be with the different communities who are part of the Catholic fraternity. E posso estar agora com algumas das comunidades que são parte da comunidade fraternidade católica. So I'm really living this communion in the Holy Spirit. Então realmente eu estou vivendo essa comunhão no Espírito Santo. As I begin to share with you this afternoon, e eu quero começar a partilhar com vocês esta tarde. When we look at the heart of the charismatic renewal, quando olhamos para o coração da renovação carismática católica, of course we're always going to focus on the Holy Spirit. É claro que sempre nos focamos no Espírito Santo. The person, the work, the life of the Holy Spirit and the gifts of the Holy Spirit. A pessoa, a vida, o operar e os dons do Espírito Santo. And I suppose the text that we always go to when we're looking at the Holy Spirit and the gifts is 1 Corinthians chapter 12. E penso que o texto que a gente sempre busca quando falamos dos dons do Espírito é Coríntios capítulo 12, 1 Coríntios capítulo 12. Where St. Paul really shows us the work of the Holy Spirit. Onde São Paulo nos mostra o operar do Espírito Santo. And he highlights those nine gifts, the charisms of the Holy Spirit. E ele então enaltece os nove carismas do Espírito Santo. But it's important for us maybe to look at the context of this word. Mas talvez seja melhor olharmos também para o contexto dessas palavras. We have to remember that it's a corrective word. Precisamos lembrar que é uma palavra de correção. He's not giving general teaching about the Holy Spirit. Essa palavra não são ensinamentos gerais sobre o Espírito Santo. He's trying to correct some errors that have crept into the church. Na verdade, ele estava através dessa palavra corrigindo alguns erros que aconteciam na igreja da época. So, it's in that context that we read this word. Então é neste contexto que lemos esta palavra. The first thing that he wants to highlight is unity. E a primeira coisa que ele quer, que ele enaltece é a unidade. 1 Corinthians 12, verse 4. Versículo 4 da carta de São Paulo, primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 12. There is a variety of gifts. Há uma diversidade de dons. But always the same Spirit. Mas o Espírito é sempre o mesmo. There is all sorts of work to be done. Há sempre mais a ser feito. But we are always serving the same Lord. Mas tem uma diversidade de trabalhos, mas servimos sempre ao mesmo Senhor. As God works through us in different ways. Porque o Senhor opera através de nós de maneiras variadas, diferentes. But it is the same God who is working in each of us. Mas quem realiza em nós é o mesmo Deus, o único Deus. So there is one God. Então há um só Deus. There is one Lord. Um Senhor. And there is one Spirit. E apenas um Espírito. The total unity of the Trinity. E essa unidade completa e total da Trindade. The communion of the Trinity. A comunhão da Trindade. Is the context for this scripture. É o contexto na qual essa escritura se estabelece. The variety of gifts are presented. A variedade dos dons são apresentados. But also the unity of the gifts. Mas também a unidade destes dons. And St. Paul goes on to highlight in verse 20. E São Paulo chama atenção no versículo 20. That the parts of the body are many.
que as partes dos membros do corpo são muitos. But the body is one. Mas o corpo é um único corpo. And I want to use that text that we know very well. Eu quero usar esse texto que nós conhecemos muito bem. As the context for everything that I share today. Como contexto para tudo que eu vou partilhar hoje com vocês. The parts are many. Os membros são muitos, as partes são muitas. There is a rich variety. Há uma grande riqueza, uma variedade grande. The body is one. Mas o corpo é um. If we look at the history of the charismatic renewal, se olharmos para a história da renovação carismática, from the early development in the United States, desde o princípio nos Estados Unidos, we see that very early on in our history, percebemos que desde o princípio de nossa história, two approaches began to develop. Duas abordagens começaram a se desenvolver. Now I'm simplifying these a little bit. Eu vou simplificar um pouco para vocês. But when the first people began to experience that grace of baptism in the Holy Spirit, quando as primeiras pessoas começaram a experimentar essa graça do batismo no Espírito Santo, there were some people who felt, algumas pessoas sentiram, that the grace of the baptism in the Holy Spirit, sentiram que a graça do batismo no Espírito Santo, needed to grow, needed to develop, precisava crescer, evoluir, needed to be protected, precisava ser protegida, in a way that it wasn't always possible just in the ordinary life of a parish community, de forma que pudesse estar protegida na vida do dia a dia comum de uma paróquia, por exemplo. And so small groups were formed. Então pequenos grupos foram formados. Obviously within the structure of the church. Claro que dentro da estrutura da igreja. And as these groups grew and developed, and as the fellowship got stronger, e à medida que esses grupos cresceram, desenvolveram, e que o companheirismo, a fraternidade foi também se desenvolvendo, some of those groups felt we need to be more committed to each other. Alguns desses grupos sentiram que precisavam estar mais comprometidos uns com os outros. And we began to see the early steps of what we now know as the covenant communities. E aí nós começamos a ver os primeiros passos daquilo que hoje nós conhecemos como comunidades de aliança. And these brought much enrichment to the entire church. E isso trouxe uma grande riqueza para toda a igreja. But there was also another way of understanding the baptism or responding to the baptism in the Holy Spirit. Mas há também uma outra forma de compreender o batismo no Espírito Santo. There were those people who felt that the grace of the baptism in the Holy Spirit was for the whole church. Aqui, algumas pessoas entenderam que a graça do batismo era para toda a igreja. And the way to make this a reality, e a forma de tornar isto realidade, was to be at the heart of the church in the local parish, era estar no coração da igreja através da paróquia local, serving the parish in whatever was needed, servindo a paróquia em tudo aquilo que ela pudesse estar precisando, and then meeting together as a community in the parish for teaching, for praise and worship and so on. E depois se encontrar na paróquia para louvor, para adoração e aí por diante. E assim so, por diante. We saw the development of what would be the parish prayer groups. E vimos assim então o desenrolar do que hoje nós chamamos de grupos de oração. And sometimes these gathered together, a few groups gathered together, there were days of renewal and so on. E muitas vezes os grupos se reuniam, haviam dias, aconteciam dias de renovação e por aí. So we saw two different expressions. Então vimos duas expressões diferentes. Both responding to the grace of the Holy Spirit through baptism in the Holy Spirit. Ambas respondendo à graça do Espírito Santo através do batismo no Espírito Santo. But responding in different ways. Mas respondendo de maneiras diferentes. And of course, I've oversimplified that a little bit to make the point. É claro, eu vou agora simplificar. Eu simplifiquei um pouco para chegar até
o ponto. But what I want to say to you this afternoon is, mas o que eu quero dizer para vocês nesta tarde é o seguinte. That the covenant communities, as comunidades de aliança, the prayer groups, o grupo de, os grupos de oração, the other realities in the charismatic renewal, e as outras realidades na renovação carismática, are all valid expressions of what the Holy Spirit is doing. São todas expressões muito válidas daquilo que o Espírito Santo está fazendo. One is not better than the other. Uma não é melhor do que a outra. But all the different expressions are valid expressions. Mas todas essas expressões diferentes são expressões válidas. But they're different. Mas são expressões diferentes. Remember, there is a variety. Lembram, há uma variedade. A variety of gifts, uma variedade de dons, a variety of expressions within the charismatic renewal, uma variedade de expressões dentro da renovação carismática, but the body is, mas o corpo é one. Um. Let's say that together. Vamos repetir isso todos juntos? A variety of gifts, uma variedade de dons, a variety of expressions, uma variedade de expressões. But the body is one. Mas o corpo é apenas um. These different expressions, e essas expressões diferentes, call for different types of leadership, chamadas às vezes diferentes tipos de liderança. Maybe they need different types of formation. Talvez essas diferentes expressões precisem também de formações diferentes. Maybe they bear different fruits. Talvez eles produzam, também essas expressões produzam frutos diferentes. But they come from the same garden. Mas o certo é que essas expressões vêm do mesmo jardim. Let me give you another image. Deixa eu explicar para vocês de uma outra maneira, uma outra imagem. And again, it's one that I'm going to root in scripture. Também vou me basear nas escrituras. If we think of the current of grace, which we know as the charismatic renewal, se pensarmos na corrente de graça que conhecemos como renovação carismática, we can see this current of grace as being a very wide river. Vemos essa corrente de graça como sendo um rio muito largo. It's a vast river. Um rio muito vasto. It can cover a lot of ground. Que pode cobrir uma grande extensão de terra. And as the river flows, e à medida em que o rio vai fluindo, as the current of grace of the Holy Spirit flows, à medida que as correntes de graça do Espírito Santo vão fluindo, many tributaries are formed. Muitos rios afluentes são formados. The grace of the Holy Spirit flows in different ways from that main river. A graça do Espírito Santo, ela flui de várias maneiras, mas a partir desse rio principal. But the purpose of the river remains the same. Mas o propósito do rio permanece o mesmo. Just like the purpose of the Holy Spirit is always the same. Porque o propósito do Espírito Santo é sempre o mesmo, permanece o mesmo. But the Spirit manifests itself in different ways at different times. Mas o Espírito se manifesta em tempos diferentes, de maneiras diferentes. When I think of the image of the river, quando eu penso nessa imagem do rio, por exemplo, I always go to Ezekiel chapter 47. Eu sempre busco Ezequiel capítulo 47. It's the text you know very well about the water coming flowing from the temple. Vocês conhecem muito bem essa passagem, aquela passagem da água que flui do templo. And as that river flows, e à medida que esse rio vai fluindo, jorrando, the prophet is invited to keep measuring the level. O profeta é convidado a medir o nível da água. And at first the water is ankle deep, then knee deep, then waist deep. Então a água, ela primeiro bate no calcanhar, depois no joelho, depois na cintura. So the invitation is to go deeper. Então qual é o convite? É ir mais profundo. And if we think about
the grace of the Holy Spirit has been this current of grace. Se pensarmos na graça do Espírito Santo como uma corrente de graça, this river of life, esse rio de vida, the invitation to every person is to go deeper. O convite para cada pessoa então é ir em águas mais profundas, é se aprofundar. Now, how we respond to that invitation? E como é que podemos responder a este convite? Depends upon our context. Depende do contexto no qual estamos. Some people, like yourselves, go deeper through commitment in a covenant community. Muitas pessoas como vocês vão se aprofundar se comprometendo numa comunidade de aliança. Other people go deeper by being involved in one of the ministries in the charismatic renewal, like for example, the healing ministry. Outros se aprofundam através de um ministério na renovação carismática, por exemplo, o ministério de cura. Other people go deeper by serving maybe through a school of evangelization. Outros se aprofundam servindo numa escola de evangelização. Other people go deeper by working in a particular area like youth ministry. Outros também se aprofundam trabalhando numa área específica, por exemplo, o ministério jovem. Or serving through the poor and the disadvantaged. Ou servindo aos pobres e os excluídos. There are many ways to respond to the current of grace, which is the charismatic renewal. Há muitas formas de responder a essa corrente de graça que se chama renovação carismática. There are a variety of ways. Há uma variedade de formas. But there's only one body. Mas há um único corpo. There's only one river of grace. Só há um rio de graça. And however we respond, e da forma que respondermos, não importa como respondemos, the Spirit is at work. O Espírito vai trabalhar, vai operar através de nós. And in this scripture, Ezekiel 47, e nessa parte da Escritura, Ezequiel 47, we read that wherever the river flows, nós lemos que onde quer, para onde quer que o rio flua, it brings life. Ele traz sempre vida. It brings wholeness. Ele traz santidade. And it brings healing. E traz cura. The grace of the charismatic renewal is flowing today. A graça da renovação carismática está fluindo hoje. And wherever that grace of the Holy Spirit flows, e onde quer que essa graça do Espírito Santo flua, it brings new life. Trará vida nova. Amen? Amém? Amen. It brings wholeness. Traz sempre plenitude. It brings us to maturity. Nos leva à maturidade. And it brings us healing. E nos leva à cura. So the river is a place of life. Então o rio é um lugar de vida. And the purpose of the Holy Spirit always remains the same. E o objetivo do Espírito Santo permanece sempre o mesmo. The Holy Spirit is the Lord, the giver of life. O Espírito Santo é o Senhor, o doador da vida. The Holy Spirit is the big river. O Espírito Santo é o grande rio. But the river of life has many tributaries. Mas o rio da vida tem muitos afluentes. We can think of the ordinary parish prayer groups. That's one tributary. Por exemplo, pensamos nos grupos que acontecem nas paróquias, grupos de oração. Poderíamos dizer que é um dos afluentes. We can think of the covenant communities, and there are many different covenant communities. Podemos pensar nas comunidades de aliança, e existem muitas comunidades de aliança. We can think of ministries like intercession, deliverance. Podemos pensar nos ministros de intercessão, de libertação. And we can think of schools of evangelization or healing. Podemos pensar também nas escolas de evangelização ou de cura. In fact, the current of grace that is the charismatic renewal has been so strong. De fato, essa corrente de graça que se chama renovação carismática católica tem sido tão forte. It's birthed so many things. Tem surgido tanta coisa através dessa corrente. That the river has so many tributaries. O rio tem tantos afluentes. That it's like the Mississippi Delta. Que é como o delta do Mississippi, que é muito grande. One main river. Um único rio.
But so many things have flowed from the grace of the charismatic renewal. Mas tantas coisas têm fluído da graça que se chama renovação carismática. Praise the Lord. Louvado seja Deus. And friends, we can rejoice in this diversity. E amigos, nós podemos nos rejubilar nessa diversidade. We can rejoice in the many expressions of this one current of grace. Podemos nos alegrar nessas várias expressões dessa única graça. Because truly now we can say the charismatic renewal has touched every area of life in the church. Porque nós podemos verdadeiramente dizer que a renovação carismática católica tem atingido a todas as áreas da igreja. The document of Aparecida reminds us that. O documento de Aparecida nos lembra disto. The church is one body. A igreja é um único corpo. Made up of many fraternal communities. Feito de várias comunidades fraternais. The document encourages the efforts of the movements in the church, like the charismatic renewal. E esse documento ele motiva os movimentos na igreja, como por exemplo a renovação carismática. And it encourages us to become communities of missionary disciples. Nos encoraja a ser comunidades de discípulos e missionários. Communities of love. Comunidades de amor. With the ultimate goal to reach everybody with the good news of Jesus Christ. Cujo objetivo principal é atingir a todas as pessoas com o evangelho, com Jesus Cristo. We know that this is only possible in the power of the Holy Spirit. E nós sabemos que isso só é possível pelo poder do Espírito Santo. And God has visited us in power. E o Senhor nos visitou com poder. When we receive that baptism in the Holy Spirit, quando recebemos o batismo no Espírito Santo, when we fanned into a flame the gifts that God gave us, quando nós realmente colocamos fogo nessa chama que o Senhor nos dá, then we truly became those communities of missionary disciples. Aí verdadeiramente nos tornaremos comunidades de discípulos e missionários. And this is true of the whole of the charismatic renewal. E isso é para toda a renovação carismática. We have a big mandate. Nós temos um grande mandato. And that mandate is to invite people to come to the river of life. E esse, qual é essa ordem? É convidar as pessoas a virem para esse rio da vida. To invite people to share in that current of grace that has become the Catholic charismatic renewal. Convidar as pessoas a conhecerem essa corrente de graça que se chama renovação carismática católica. And this is very exciting. E isso é muito motivador. Amen? Amém? It's very motivating. Isso é muito motivante, amém? But if we are honest, mas se formos honestos, we know that in the short history of the Catholic charismatic renewal, we have seen some sad things. Sabemos que nessa história, que ainda é uma história curta da renovação carismática católica, temos visto coisas tristes. Rather than living the grace of the renewal in our diversity. Ao invés de vivermos a graça da renovação na nossa diversidade. Rather than seeing the body as different parts all making one unity. Ao invés de ver o corpo que tem partes diferentes, mas podem estar todos unidos. Rather than modeling unity in diversity, ao invés de transformarmos a unidade em diversidade, if we are really honest, se formos realmente honestos, in the charismatic renewal, na renovação carismática, we have seen competition, temos visto competitividade, we have seen jealousy, temos visto ciúme. We have seen power struggles. Temos visto luta pelo poder. We have seen conflicts. Temos visto conflitos. We have heard and spoken criticism. Temos ouvido e também temos sido vetor de crítica. In fact,
We've used so much energy trying to compete with each other that we've never achieved fully the goal that the Lord set before us. Nós temos gastado muita energia nossa, muita força competindo e não estamos atingindo o objetivo para o qual nós fomos criados por Deus, pelo Senhor. Now I don't know Brazil very well. Eu não conheço muito bem o Brasil. But I think it's probably the same here. Mas creio que aqui também acontece a mesma coisa. That sometimes the power and the grace of the charismatic renewal, às vezes a força e a graça da renovação carismática, has been weakened by our sinfulness. Tem enfraquecido por causa da nossa atitude de pecado. Is that true here in Brazil? É verdade isso aqui no Brasil? Tem acontecido isso? Yeah. Yeah. And this is very sad. Isso é muito triste. In fact, I think it makes the Lord very sad. Na verdade, eu penso que isso faz com que o Senhor fique muito triste. That we who should be the soldiers on the front line, empowered by the Holy Spirit. Porque nós devíamos estar sendo os soldados na linha de frente, capacitados com o poder do Espírito Santo. We seem to spend so much time disabling each other that the whole army becomes weak. Ao invés de sermos esses soldados no fronte, ficamos lutando uns com os outros e aí o exército fica completamente desfalcado. And the charismatic renewal is only a young movement in the church. E a renovação carismática católica é apenas um movimento jovem ainda dentro da igreja. And I'd like to think that some of these difficulties are things from the past. E eu gostaria de pensar que essas dificuldades mencionadas são coisas que ficaram lá no passado. And indeed some of them are, because we've learned to grow up, to become mature in the Spirit. Na verdade algumas são, porque nós temos aprendido a crescer, a nos tornar maduros no Espírito Santo. But I also know that there are still difficulties that weaken the grace of the Holy Spirit because of our sinfulness. Mas sei que ainda há dificuldades que têm enfraquecido a graça do Espírito Santo por causa do nosso pecado. And friends, I want to say to you, and I'm speaking to myself. E amigos, eu gostaria de dizer para vocês e falando também para mim mesma. We need to repent. Nós precisamos nos arrepender. We need to say to the Lord, Lord, we are sorry. Nós precisamos dizer para o Senhor, Senhor, nós sentimos muito. We need to say, Lord, the Holy Spirit is the bringer of unity. Precisamos dizer, Senhor, o Seu Espírito é aquele que traz a unidade. And yet, in the charismatic renewal, at times we have seen such disunity. E ainda assim, na renovação carismática, ainda temos visto tanta desunião. We need to say, Lord, have mercy on us. Precisamos dizer para o Senhor, Senhor, tende misericórdia de nós. Because this really grieves the heart of our God. Porque isso fere o coração do nosso Deus. When Pope Benedict was speaking at the World Youth Day in Sydney, quando o Papa Bento XVI estava falando no dia da Jornada Mundial da Juventude em Sydney. This was the World Youth Day that had the focus on the work of the Holy Spirit. Nessa jornada, o enfoque foi o operar do Espírito Santo. And in one of the speeches to the young people, e numa das suas falas para os jovens, he spoke about the work of the Holy Spirit. Ele falou sobre o agir do Espírito Santo. By quoting Saint Augustine. Citando algumas coisas de Santo Agostinho. And he said, the Holy Spirit is the bond of unity within the Trinity. Ele diz que o Espírito Santo é a ligação, é a unidade dentro da Trindade. And this unity manifests itself in three ways. E essa unidade se manifesta através de três maneiras. First, unity as communion. Primeiro, unidade enquanto comunhão. Secondly, unity as lasting love. Em segundo, unidade como um amor eterno. And thirdly, unity as the giver and the gift. E terceiro, unidade como doador e como dom. And I want us to examine these things this afternoon.
E eu gostaria de examinar essas citações nesta tarde. As we think about the communion in the charismatic renewal. Ao pensarmos na comunhão dentro da renovação carismática. Firstly, unity as communion. Em primeiro lugar, unidade como comunhão. What does that mean? O que significa isto? Does it mean we all have to be exactly the same? Significa que todos temos que ser exatamente iguais? Does unity mean uniformity? Unidade significa uniformidade? Well, we know it doesn't. Sabemos que não. Because we've heard about the variety that the Holy Spirit brings. Porque ouvimos falar sobre a variedade que o Espírito Santo nos traz. What does it mean to live unity through communion? O que significa viver a unidade através da comunhão? It doesn't mean we all have to agree about every single detail of everything. Não significa que temos que concordar sobre cada detalhe em todas as coisas. It doesn't mean we have to do everything in exactly the same way. Não significa que temos que fazer as coisas exatamente iguais. But what it does mean is that we're living at a deep level in the Holy Spirit. Mas o que significa de fato é que vivemos uma vida mais profunda no Espírito Santo. We're living at that deep level where we can have one heart, one mind and manifest one spirit but in our very diverse ways. Vivendo dessa forma profunda, tendo uma mente, um coração, mas de formas diversas. We're called, friends, to grow in communion. Somos chamados, irmãos, amigos, a viver em comunhão. And the only way we can truly do this. E a única forma que nós podemos verdadeiramente viver isto is by asking the Lord to come again and to fill us with his Holy Spirit. É clamando ao Senhor que venha mais uma vez nos preencher com seu Espírito Santo. Because true communion is something that only the Holy Spirit can bring us into. Porque a comunhão só o Espírito Santo é que nos pode levar a tê-la, pode nos trazer. So we need to pray for more of the Holy Spirit in our lives. Então precisamos orar para que haja mais do Espírito Santo em nossas vidas. The second point about unity from Saint Augustine is unity as lasting love. E o segundo ponto da unidade, segundo Santo Agostinho, é a unidade como amor eterno. And again, this is only something the Holy Spirit can accomplish. E é mais uma vez é algo que só o Espírito Santo pode realizar. Romans 5, verse 5, the love of God has been poured into our hearts by the Holy Spirit. Romanos 5, versículo 5, o amor de Deus foi derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Humanly speaking, there are some people who it's easy to love. Humanamente falando, para algumas pessoas é mais fácil amar. And there are some people who it's more difficult to love. E para algumas outras pessoas já têm mais dificuldade de amar. But we're not called to live in the flesh. Mas nós não somos chamados a viver na carne. We're called to live in the spirit. Somos chamados a viver no Espírito. And so we need to be constantly asking the Lord to visit us again. Então precisamos estar constantemente chamando o Senhor a nos visitar outra vez. With his gifts of love. Com os seus dons de amor. So that we don't just generally say, oh, I love all the brothers and sisters in the charismatic renewal. Para que a gente não fale superficialmente de uma forma geral, eu amo todos os meus irmãos e irmãs na renovação carismática. But we say it in a deep and profound way. Mas para que possamos dizer de uma forma profunda. Because it's the Holy Spirit within us that enables us to love in a lasting way. Porque só o Espírito Santo dentro de nós pode nos ensinar a amarmos de uma forma eterna, com amor eterno. And I know, as many of you do, when there's a difficulty with loving a particular person. E eu sei, vocês também sabem, quando a gente tem dificuldade de amar uma pessoa em especial. If we commit to loving and ask the Holy Spirit to help us to do it. Se nós nos comprometermos a amar esta pessoa, mas pedirmos ao Espírito Santo que nos ajude a amá-la.
Relationships can change. O relacionamento com essa pessoa muda por completo. When we're open to the Holy Spirit, bem, somos abertos ao Espírito Santo. We not only go deeper in our communion with each other. Não só nos aprofundamos, quando estamos, somos abertos ao Espírito Santo, não só nos aprofundamos na nossa comunidade um com o outro, entre nós, but we go deeper in that love that we have for each other. Não aprofundamos só a nossa comunhão, mas aprofundamos também o amor que temos uns pelos outros. And that love calls forth something from us. E esse amor exige algumas coisas de nós. And this is the third part of Saint Augustine's ideas about the Trinity. E é a terceira parte de algumas das ideias de Santo Agostinho sobre a Trindade. He speaks about unity as giver and gift. Ele fala sobre a unidade como doador e como dom. And I think, como doação e como dom. I think in the charismatic renewal, e eu acho que na renovação carismática, if we really try to live in communion, se tentarmos viver em comunhão, and if we're really open to grow in lasting love, e se tivermos realmente abertos a viver este amor eterno profundo, then very naturally we will become people who share with each other. Naturalmente nos tornaremos pessoas que vamos dividir, partilhar a nossa vida com o outro. Who share our resources. Que vão partilhar as suas graças, a sua sabedoria. Who are ready to help each other. Pessoas que estarão prontas a se ajudarem mutuamente. Who are ready to lay down our lives for our brothers and sisters. Que estaremos prontos para dar as nossas vidas pelos irmãos e irmãs. Now we might say, well, we can do that in our own covenant communities. Talvez nós possamos dizer, nós podemos fazer isso nas nossas comunidades de aliança. In one sense, it's easy to love the close family. Porque de alguma maneira é mais fácil amar a família, né? A família particular. But what about those members of the family that are more distant from you? E aqueles membros de nossa família que estão mais distantes de nós? The call is the same. O chamado é o mesmo. I know that in the charismatic renewal we have been richly blessed. Sei que na renovação carismática católica temos sido ricamente abençoados. Amen. Amém? Have you been blessed by the Lord? Vocês têm sido abençoados pelo Senhor? Yeah, sim. But the Lord's not just blessed us as individuals. Mas o Senhor não nos tem abençoado apenas como indivíduos, particularmente. He's not just blessed us as communities or ministries or realities in the renewal. Não tem nos abençoado só como comunidade, expressões ou alguma realidade específica na renovação. The Lord has blessed the whole of the charismatic renewal. O Senhor tem abençoado toda a renovação carismática. And I believe now that as the Holy Spirit is growing more and more mature, e eu creio que agora que o Espírito Santo tem crescido cada vez mais, nós temos crescido na maturidade no Espírito, we're going to be asked to give to each other. Nos será pedido que nos doemos uns aos outros. To share our resources. Que a gente possa partilhar a nossa fonte com o outro. And to work together more and more as this current of grace demands. Será pedido de nós que trabalhemos cada vez mais juntos como essa grande corrente de graça. Not so long ago I was in one of the countries in the Middle East. Não há muito tempo atrás eu estava em um dos países do Oriente Médio. And in that one place where they gather for their worship. E num desses lugares onde as pessoas se reúnem para adorar, para louvar. There were many, many different expressions of the charismatic renewal. Havia muitas expressões diferentes da renovação carismática. Many different language groups, for example. Muitos grupos de línguas diferentes. Some different realities like youth ministries. Diferentes realidades também, como por exemplo, ministérios de jovens.
And there were many of those were doing very, very good things. E muitos daqueles estavam realizando coisas muito boas. Many of those were exercising the charism strongly. Muitos daqueles estavam exercitando os carismas de uma forma muito forte. But it seemed like that they were different departments, but they never came together. Mas parecia que eles estavam departamentalizados, não conseguiam se unir. So there was like the prayer group that met at 7 o'clock. É como o grupo de oração que se encontrava às 7 horas. Then the youth ministry meeting at 8:30. E aí o ministério de jovens se encontrava às 8:30. Then another prayer meeting at 9:30, 10 o'clock. Depois um outro grupo às 9:30, 10 horas. Everybody doing good things. Todo mundo realizando coisas boas. And we need to meet as small groups doing good things. E nós precisamos realmente nos encontrar como grupos pequenos fazendo boas, realizando coisas boas. But there are times when the Lord wants us to move with strength. Mas às vezes o Senhor quer que a gente se mova com força. And we're only going to do this. E nós só conseguiremos realizar isto. When we are prepared to stand together. Quando estivermos preparados para nos unir, ficarmos juntos. Recognizing the variety in the charismatic renewal. Reconhecendo a variedade que há na renovação carismática. But recognizing that it's one current of grace. Reconhecendo que é apenas uma corrente de graça. That it's one river. Que é apenas um rio. That it's one body. Que é apenas um corpo. Amen. Amém. Now as I begin to draw things together. E quando eu comecei a unir as coisas, I want to suggest and we're going to pray in a few minutes. Nós vamos daqui a pouco orar, mas eu gostaria de sugerir that this is a very important time in the charismatic renewal. It's a kairos moment. Esse é um momento de kairos, um momento muito importante na renovação carismática. It's a time where I believe the Lord is saying. É um momento em que eu creio que o Senhor está dizendo. That we really need to grow stronger. Que nós precisamos crescer, precisamos nos fortalecer. And the way to grow strong is to commit ourselves to our particular expressions. E a forma de nos fortalecermos é nos comprometermos à nossa expressão em particular. But also to commit ourselves to playing our part in the current of grace that is the charismatic renewal. Mas nos comprometermos a vivermos essa graça nessa corrente de graça que é a renovação carismática. Maybe this afternoon some of us need to leave behind some old ways. Talvez alguns de nós aqui nessa tarde precisamos deixar para trás algumas formas antigas de pensarmos. Maybe this afternoon we need to commit ourselves never to say something wrong about other brothers and sisters in other expressions of the renewal. Talvez aqui tenhamos que nos comprometer a não dizermos coisas ruins mais sobre outros irmãos de outras expressões carismáticas. Maybe we need to extend forgiveness for hurts that we've received. Talvez nós tenhamos que estender o nosso perdão a outras pessoas de outras expressões. I believe this afternoon is the time for each of us to embrace the whole of the charismatic renewal. Creio que nesta tarde é o momento de abraçarmos essa graça plena que se chama renovação carismática. To truly affirm that we are one family. Para que possamos então verdadeiramente dizer que somos uma única família. One very big family. Uma família muito grande. One diverse family. Uma família bem diversa. But a family that's being called together. Mas uma família que está sendo chamada a se unir. That's been blessed by the Lord. Que tem sido abençoada pelo Senhor. And that's been given a mission. E a quem foi dada uma missão? And the mission is to share the good news with the world around us. E a missão é levar a boa nova ao mundo que nos rodeia. We can only do this, friends. Amigos, só poderemos fazer isto when we truly live
quando verdadeiramente vivermos the unity in diversity, a unidade na diversidade, recognizing that there is one stream of grace, reconhecendo que há só um rio de graça, and that there is one body, e que há um único corpo, and that each of us has our part to play. E cada um de nós tem o nosso papel a realizar. Let's pray. Vamos orar então. Would you stand? Vocês poderiam ficar de pé? Mateo. We're going to pray together. Nós vamos orar juntos. It's not easy because we have different languages. Não é fácil porque falamos línguas diferentes. But the Lord speaks every language. Mas o Senhor fala todas as línguas. And we're really going to pray that the Lord would visit us anew today. Vamos orar para que o Senhor nos visite hoje. That he'd give us that spirit of communion. Para que ele nos dê este espírito de comunhão. That he'd renew us in the love of the Holy Spirit. Para que ele renove em nós o amor no Espírito Santo. And that he'd give us that spirit of generosity. Para que ele nos dê esse espírito de generosidade. To share our lives, to share our resources with each other. Para que a gente possa partilhar das nossas fontes uns com os outros. So let's pray. Come, Holy Spirit. Então vamos orar. Vem Espírito Santo. Vem Espírito. Se o Senhor quis que a canção nova desses dias fosse esse manancial da graça do teu Espírito Santo, nós te pedimos nessa hora, Senhor, naquilo que somos comum, naquilo que nós temos em comum, o teu Espírito Santo, que ele agora possa orar em nós. Por isso vem Espírito Santo. Nós suplicamos porque sozinho nós não conseguiremos celebrar essa unidade que o Senhor nos propõe. Sozinho nós não conseguiremos, por isso envia, Senhor, o teu Espírito Santo, porque nós precisamos de ti, Espírito. A nossa alma anseia por isso, por celebrar essa unidade. Vem Espírito Santo, solta a tua voz, ore. Ore no Espírito Santo. Essa é a linguagem comum que nós compreendemos. Essa oração comum que nós temos. Embora falemos tantas línguas, tantos idiomas, mas agora nós vamos orar no Espírito Santo, porque é isso que nós temos de comum. É isso que nós vivemos na unidade, na graça do Espírito Santo. Então, Senhor, que se derrame o Espírito Santo sobre nós. Que se derrame a graça do Espírito Santo. Que sejamos uma vez mais agraciados pela graça do Pentecoste. Nós celebramos aqui, Senhor, a graça do Pentecoste. Também pela canção nova passa esse manancial da graça do teu Espírito Santo. Esse rio caudaloso, esse rio aonde emana a graça do Espírito Santo. Ore, meus irmãos. Não cessemos de orar. Ore, ore, ore. Essa é a beleza da igreja. A igreja que se reúne para orar, independente da língua que se fale. Essa é a igreja que se reúne. Signore Gesù Cristo, ti ringraziamo per la tua Chiesa. Senhor Jesus Cristo, nós te agradecemos pela tua igreja. Il tuo corpo mistico. Pelo teu corpo místico. Che è formato da varie membra. È formato di vari membri. Ma tutte formano un solo corpo. Ma todos formam un só corpo. Grazie perché la rinnovazione carismatica è Chiesa.
Graças vos dou pela renovação carismática que é igreja. Grazie per le comunità di alleanza. Grazie per le comunità di alleanza. Grazie per i gruppi di preghiera. Grazie pelos grupos de oração. Grazie per i ministeri e i servizi. Graças pelos ministérios e serviços. Per le scuole di evangelizzazione. Per le scuole di evangelizzazione. Diversi nelle espressioni. Diferentes expressões. Ma membra di uno stesso corpo. Ma membros de um mesmo corpo. La tua chiesa. La tua igreja. E quando noi onoriamo le tue membra diverse, é quando nós honramos le membra diversa, os membros diversos, e quando noi amiamo la diversità, quando nós amamos a diversidade, noi amiamo te, Signore Gesù Cristo, nós amamos a ti, noi Senhor onoriamo Jesus. Te, Signore Gesù Cristo, nós te amamos, Senhor, e se noi onoriamo i nostri fratelli, nós honramos os nossos irmãos. Nella rinnovazione carismatica. Da renovação carismática. Nelle diverse espressioni. Nas diversas expressões. Noi onoriamo te, Signore. Nós te honramos, Senhor. Grazie per questa rivelazione. Graças, Senhor, por essa grazie revelação. Perché ci rendi uno. Graças, Senhor, porque seremos nel tuo spirito, Signore. No teu espírito, Senhor. Benedici la nostra sorella Michelle Moran. Bendiga a nossa irmã Michelle per il Moran suo servizio, pelo seu serviço, il suo umile ministero, sua umile ministero di comunione, um ministério de comunhão, nella de voltagem, grande famiglia della rinnovazione carismatica, uma grande família da renovação carismática. Rendici uno te in te, oh Signore, nós te rendiamo, Senhor, per Jesus, la gloria del Padre, per la gloria di, per do la Pai, gloria del Figlio, per la gloria do Figlio, e la comunione nello Santo Spirito. E pela comunhão do Santo Espírito. Amém. Amém. E amém. Amém.